hoje aqui no Norte, aqui no estado do Pará, é o primeiro debate, então vários encontros para fazer esse diálogo, uma compreensão junto com a nossa militância, junto com os nossos simpatizantes, de compreendermos ou buscarmos aprofundar o debate, buscando a compreensão de toda essa nossa conjuntura pela qual nós estamos passando. Nessa noite, temos aqui Ladislau, então, que é o nosso convidado como palestrante. Ele terá uma exposição de 30 minutos e os nossos debatedores, cada um com 15 minutos. Após isso, abriremos 10 intervenções e retornaremos à mesa. Então, um pouco a metodologia desse nosso momento. Então, desde já, agradecemos a presença de todos e de todas e que esse momento seja um momento importante para nós, enquanto militante, para nós, enquanto partido, na construção, no fortalecimento, na reconstrução desse importante Partido dos Trabalhadores aqui no estado do Pará e a nível nacional. Então, Ladislau, lhe devolvo o microfone e lhe convido para fazer o uso da palavra. Boa noite a todos. Boa noite. Deixa eu trazer primeiro que um evento como este está se dando em todas as partes do Brasil. Está se discutindo nas escolas, está se discutindo nas universidades, nas empresas. Eu, na última semana, estive em 6 estados diferentes. É impressionante essa reação, por um lado, indiscutivelmente, a forte derrota que sofremos, esse retrocesso da democracia, a tragédia que isso está significando para o país, e, por outro lado, a reação generalizada que começa com uma perplexidade das pessoas não entenderem como é que está se dando tudo isso e que gradualmente estão começando, digamos, a se articular, se organizar. Deixa eu dizer de cara a minha visão, nós temos que nos unir de alguma maneira, pelo Brasil afora, o conjunto dos movimentos, para voltar a colocar o Brasil nos trilhos. Eu vejo como uma coisa triste, estava comentando agora com a Esther, esse negócio da eleição em São Paulo, que temos o Haddad, a Erundina, como é a Marta Suplicy, 3 candidatos eleitos pelo PT, cada um puxando para o seu lado, pelo amor de Deus, entende? Quer dizer, com a importância que é resgatar os instrumentos de uma política decente, Eu acho que essa tomada de consciência da gravidade, nós estamos deslizando rapidamente para uma coisa extremamente caótica no país. E essa tomada de consciência, essa busca de construção de uma unidade para reagir. Mais perto? Assim está melhor? Yes. Enfim, é a preocupação minha, Eu acho que eu sinto a angústia de todos nós, Deixa eu sugerir um segundo ponto, que é o seguinte: nós não estamos sozinhos numa situação difícil, certo? É só olhar a Argentina, é só olhar a Venezuela, a Bolívia, é só olhar os Estados Unidos. Então, os Estados Unidos têm 700 bases militares em 40 países diferentes e dirigidos por um, enfim, não sei como qualificar, mas há um retrocesso do conjunto do conceito de democracia, de respeito aos direitos humanos, de decência nas relações, É muito impressionante, A Europa está se cobrindo de arames farpados, Estamos aqui assistindo como uma coisa natural, que está todo dia gente morrendo, gente se afogando no Mediterrâneo, e estão dizendo, não, vamos construir um mundo maior, um muro maior com o México. Aí estão pondo mais barcos militares no Mediterrâneo, Israel está construindo mais muros contra os palestinos. esse planeta está perdendo os rumos, e muito claramente, certo? Em particular, porque a economia se globalizou, enquanto que os instrumentos políticos estão fragmentados em 200 nações, cada uma puxando para o seu lado como pode, certo? E o resultado é que ninguém manda nesse planeta, certo? Então, temos um processo de ameaça que é planetário, que envolve a dinâmica ambiental, que é a destruição do planeta, que se acelera de maneira absolutamente impressionante, e a desigualdade, né? Nós hoje chegamos a 62 bilionários que têm mais riqueza acumulada do que a metade mais pobre da população mundial, 3 bilhões e 600 milhões de habitantes, né? O que é isso, meu Deus? Quer dizer, esses 62 bilionários produziram tudo isso? Na realidade, é o caos financeiro mundial. As finanças navegam, hoje são sinais magnéticos, né? Navegam no planeta, ninguém controla, né? Passam pelos satélites, né? Não tem bancos centrais mundiais, nada disso, certo? O resultado é esse caos que a gente vive, né? Esse caos está centrado nos problemas financeiros, né? E eu sei que não é muito popular, digamos, ou não é muito agradável falar de finanças, de como se organiza o sistema financeiro, mas o que as oligarquias, essas chamadas elites, gostam é justamente a gente não entender esse processo. E é vital que a gente entenda, porque o sistema financeiro são os recursos nossos que devem ser canalizados para o que a gente precisa para investir no desenvolvimento do país, certo? E não dilapidados como estão sendo dilapidados, né? Deixa eu pegar, vou perdoar, coisa de professor, uma visão didática para explicitar como travou toda essa máquina. Porque essa máquina estava indo bem, não foi Dilma que quebrou o país, não foi a política social que quebrou o país, e sim um travamento financeiro generalizado que eu vou explicitar. Pensem a economia como 4 motores. As exportações, que dinamizam empregos, atividades. O consumo das famílias gera demanda e estimula as empresas a produzir. As próprias empresas, a atividade empresarial de produção gera empregos, gera produtos, bens e serviços, e também gera investimento para sua expansão. E o Estado, o governo, que produz investimentos, infraestruturas, coisas do gênero, e políticas sociais, saúde, educação, segurança, etc. Esses são os 4 motores que fazem funcionar a economia. O que aconteceu com esses motores? Vamos pegar primeiro o comércio externo, a produção para exportação. Por que está em crise? Não depende de nós. Depende de um sistema planetário de controle que está na mão de 16 grandes, que se chama de traders, né? Que manipulam os preços das commodities. E com a crise, a partir de 2008, a crise financeira mundial, que continua nesse lenga-lenga, os valores do que a gente exporta, o Brasil exporta essencialmente bens primários, tipo minério de ferro, soja, suco laranja, coisa do gênero. Todos esses produtos perderam muito do seu valor. Nós continuamos a exportar o mesmo volume, mas o retorno é muito menor, certo? Nós exportamos cerca de 150 bilhões, não chega a 8% do PIB do país, e não é essencial. Nós perdemos com os preços, pensem que o minério de ferro, em 12 meses, perdeu 45% do seu valor no mercado internacional, certo? Então, isso pesa, mas é secundário, e muito secundário num país que nem o Brasil, que tem uma população de 206 milhões de habitantes. Nós não somos como Coreia, Singapura e outros países, onde a exportação é absolutamente essencial. Para nós, o essencial é mercado interno. E tem mais. A exportação e o valor dos preços das commodities não depende de nós. E a gente deve se concentrar naquilo onde a gente pode influir e pode agir, e não é o caso da parte exportação. Daí a importância de entender que, sim, a crise dos preços das commodities nos afeta, fragiliza, mas não é essencial. Certo? E, ao mesmo tempo, isso significa que, quando há fragilidade no setor externo, tanto mais ainda, a gente deve se concentrar na mobilização através do mercado interno, do consumo das famílias, das atividades empresariais e das infraestruturas e políticas sociais do governo, os três outros motores. Pegar o segundo motor, que é o consumo das famílias. O consumo das famílias, a partir do aumento do salário mínimo, falo governo Lula, primeiro governo Dilma, salário mínimo, Bolsa Família, benefício de prestação continuada, um conjunto de atividades, eram 149 programas sociais. Pela primeira vez tivemos uma política de governo de inclusão, tirou 36 milhões de pessoas da miséria, é gigantesco. A mortalidade infantil caiu pela metade. Suas centenas de milhares de crianças que deixaram de morrer, para mim, já justifica por essa razão simples e ética. Certo? Não é um modelo que se travou. O que travou? Travou no seguinte: quando você tem uma família pobre que pela primeira vez vai poder comprar uma geladeira decente, ela não vai pagar essa geladeira à vista, não tem condição. Ela vai no crediário. Qual é o crediário, por exemplo, artigos do lar no Brasil? Taxa de juros média 105%. São dados da Associação Nacional dos Executivos de Finanças, não é gente de esquerda, eles acompanham mês a mês as taxas de juros, o que a gente chama o custo efetivo total do crédito para a população. Por que isso é escandaloso? Porque o maior juro que eu encontrei na Europa é 13% ao ano. Os crediários aqui apresentam juro ao mês. Isso não existe, porque é para encobrir que o juro é composto. Certo? O juro tem que ser apresentado ao ano. 105%, gente, significa basicamente o seguinte: um fogão sai da fábrica a 200. As casas que têm total dedicação a nós vão querer ganhar de qualquer maneira 100, mesmo vendendo à vista. Tem 40% de imposto, vão vender a 420. Agora, o que eles querem é vender a prazo pelo preço de 840. Sabe o que é isso? Significa que o pobre vai pagar R$840 por um fogão que no produtor custou R$200. Você dividiu várias vezes a capacidade de compra da população. Eu recebo economistas internacionais, eu preciso mostrar para eles fotos das chamadas ofertas, etc., né? Porque eles não acreditam que seja viável cobrar juros desse porte. Aí a pessoa se traz, eles dizem, cabe no bolso, só que tem que caber no bolso 24 meses, né? Certo? E as últimas, olha, tem? Certo? Tem alguém endividado em vocês, entre vocês? Não. Você sabe o que? Vocês acabam com o nome sujo. Quem devia ter o nome sujo é as empresas que cobram isso, gente. Certo? Isso é escandaloso. Aí a pessoa se trama, aí entra no cheque especial. O cheque especial está na faixa de 300%. Sabe quanto é o cheque especial no Santander, na Espanha? 0% de juros até 6 meses, até 5 mil euros. 5 mil euros dá quase 20 mil reais. Por quê? Porque é natural, como todo mundo, quem tem pelo menos essa possibilidade, guarda um pouco de dinheiro em conta corrente, não aplicado, então quando você entra um pouco no vermelho, isso compensa. Certo? Se tramou no cheque especial, entra no rotativo do cartão. Ah, meu Deus. A PUC me paga no Santander. Santander me cobra 600 e cobraria, né? Porque eu não sou louco de entrar no rotativo do cartão. Mas muita gente entra, por desespero. 633,21%. Não é que estão lascando 600%, né? Porque é técnico, né? É 633,21%. Gente, nos Estados Unidos estão protestando porque 16% ao ano. A pessoa não acredita que seja possível. Eu não notei que isso aparecesse no Fantástico, né? Mas é fantástico. Claro, esses bancos são grandes anunciantes, enfim, é só olhar, né? Só ligar a TV, né? O resultado prático é o seguinte: em 2005, 20% da renda das famílias no Brasil ia para pagar dívidas. Sobrava 80% para novas compras. Em março de 2015, 46,5% de toda a renda das famílias no Brasil ia para pagar juros. Juros e principal, enfim, pagar dívidas. Quando quase a metade da renda das famílias é para pagar dívidas, você não expande o consumo familiar, você não aumenta o consumo, você não dinamiza a economia. Você matou a capacidade de dinamização da economia, né? Fizeram o créditos, por exemplo, né? O consignado você pode conseguir entre 28% e 30%. Mas 28% e 30%, gente, é uma coisa maluca. Na Europa é 2,5%. Na França, o crédito para pessoa física, você vai no banco sem penduricalho, sem nada, limpo. Você pega 20 mil euros, você vai pagar 3,5% ao ano. E é muito ganho, porque o banco está trabalhando com dinheiro que não é dele, que é o nosso dinheiro. Eu, quando pego a minha poupança, porque nessa minha idade eu já tenho a poupança, certo? Eu volto e meia, pego o cara que está pendurado no cheque especial, liquido o cheque especial dele. Então, aquele dinheiro que ele está transferindo todo mês do salário dele para o cheque especial, para rodar uma dívida interminável, né? O banco adora ter gente que fica mamando em cima, certo? Eu liquido aquilo e a gente divide entre nós aquilo que ele estava pagando para o banco, certo? Gente, eu queria lembrar o seguinte: na Alemanha, os alemães não colocam a poupança deles em bancos. 60% de todas as poupanças da Alemanha, é muito dinheiro, a poupança acumulada das famílias de um país rico, estão em caixas de poupança locais, municipais. Certo? Ou seja, o dinheiro, a poupança das famílias, isso chama Sparkassen, né? O dinheiro das famílias serve para criar atividades culturais locais, abrir pequena e média empresa, etc, etc. Tem essa coisa curiosa que a gente diz, não, o dinheiro que a gente paga nos impostos, a gente quer saber o que é que o governo faz com isso. E o nosso dinheiro que está no banco, a gente não tem direito de saber como é utilizado. Certo? Isso é surrealista. E está baseado numa outra coisa surrealista, que é o seguinte: provavelmente ninguém de vocês jamais teve uma só aula sobre como funciona dinheiro. Certo? Estou chutando isso, mas estou chutando bem. Certo? Meu, como é que na escola a gente estuda a Dona Carlota Joaquina, Dom João VI, essas coisas de grande importância, mas ninguém entende lhufas como funciona, por que o cara manda assinar e você assina ali na loja aquele crediário, aquela taxa de juros, não entendeu nada ali, certo? E depois fica enforcado e pensa que é assim mesmo, eu fui besta que assinei. E a gente se culpabiliza. Certo? Eu tive que tirar até minha mulher da forca com esse negócio. A pessoa não entende, e é uma pessoa com formação superior e tudo, né? Portanto, travou o principal motor da economia, que é o consumo das famílias. Terceiro motor, atividade empresarial. Quando você trava o consumo, e as empresas veem que o estoque está acumulando, ele para de produzir, certo? E, em todo caso, ele corta radicalmente todo o programa de expansão, investimentos futuros, tudo isso, esquece, ele segura, para saber como é que vai ficar, certo? Por isso que a demanda das famílias é principal, por isso que funcionou tanto, inclusive no tempo da crise, da explosão da crise internacional, que o Brasil cresceu. E cresceu durante esses 10 anos, e 10 anos não é porque era por engano que cresceu, é porque funcionava. Quando você distribui recursos na base da sociedade, isso gera demanda que dinamiza a atividade empresarial, que dinamiza emprego, que gera mais demanda e gera a chamada espiral positiva, né, crescente da economia. As empresas estão travadas por três razões. Primeiro, porque não tem demanda, ele para de produzir, está desempregando. E quando estamos desempregando, diminui ainda mais a demanda e para. Segundo, se a empresa vai num banco, na Europa, vai pedir um empréstimo, vai pagar 2%, 3% ao ano. Aqui, nas duplicatas, nos diversos créditos que tem para a empresa, vai estar pagando entre 20% e 30%, algumas 40%. Certo? Na Europa, estaria pagando 2%, 3%. Não é viável. Não sei se vocês conhecem o Steinbruch. Steinbruch é o primeiro vice-presidente da FIESP, Federação das Indústrias de São Paulo. Não é gente de esquerda, mas é um produtor. Ele escreve na Folha de São Paulo: não é possível você desenvolver atividades econômicas num país onde se paga 300% de juros. Isso é o Steinbruch. Portanto, não tem demanda, ele está travado. Se ele vai buscar o banco, ele pode pegar crédito direcionado, se é uma empresa grande. As multinacionais pegam dinheiro lá fora, a juros incomparavelmente mais baixos, claro. Certo? Mas a empresa, sobretudo a pequena e média empresa, ela vai no banco onde ele tem a conta, né? E aí metem a faca. Certo? E terceiro elemento que trava, esse terceiro motor, que são as atividades empresariais, né, é que ele pode colocar o dinheiro dele na taxa Selic, em títulos do governo, está rendendo 14%, para uma inflação de 7%, estou safo. Para que ele vai investir, se arriscar, quando fazer aplicação financeira rende mais do que investir em produção? Por três razões, esse terceiro motor, que são as atividades empresariais, murchou. Isso é trágico para a sociedade. Qual é o quarto motor? Atividade governamental. No Brasil, a carga tributária, a parte do PIB que o governo administra, é 35%, basicamente um terço da economia. Nada de dramático. Na França vai ser na faixa de 45%, na Suécia 55%, nos Estados Unidos 40%, nada de especial. Não é o tamanho da coisa, e sim onde vai o dinheiro. Como funciona essa coisa da dívida pública? A taxa Selic. Gente, eu estou indo devagarinho, porque é importante a gente entender. O governo tem uma dívida. Essa dívida, nos Estados Unidos, paga 0,5%. Na Europa, 0,25%. No Japão, é negativo. Aqui, ela paga 14%. Por quê? O que acontece? Eu, professor Ladislau, tenho minha poupança. Eu coloco no banco e o banco me paga uma merreca. Mal cobre a inflação. O que é que o banco faz com esse dinheiro? Aplica em títulos do governo, tesouro direto, enfim, essas coisas. O governo passa a ter de pagar ao banco 14% sobre o meu dinheiro. De onde o governo tira esses 14% para dar ao banco? Tira dos impostos. Quem paga o imposto? Professor Ladislau, certo? Então, de um bolso, eu tirei minha poupança, pus no banco, me paga uma merreca. De outro bolso, eu tenho que dar 14% ao governo, para o governo dar para o banco ter o prazer de ter o meu dinheiro, certo? Você sabe que isso aí, essa treta foi montada em 1996, e foi lançada em 1º de julho de 1996, discretamente, mas pagando, na época, ordem de grandeza, 28% sobre título da dívida pública, quando no resto do mundo está 0,5%, coisa do gênero. Por que está 0,5% no resto do mundo? Porque os governos não querem que venha dinheiro dos diversos agentes econômicos para ficar no governo. Pelo contrário, eles asseguram apenas um local seguro, de liquidez total e risco zero, pagando uma merreca, mas que leve as pessoas a buscarem construir uma casa, abrir uma empresa, fazer coisas. Certo? Tanto assim que juro alto, elevação de juro dos títulos da dívida pública só se fazem para esfriar a economia. Eu acho que tudo que a gente não precisa é esfriar a economia no Brasil. Né? Certo? Resultado prático. A gente pagando essa fantástica taxa de juros, a partir de 97, ela era tão elevada, chegou a ser 46% ao ano, né? Comparem com 0,5%, que é a média internacional, certo? Que o governo não consegue pagar o juro e muito menos restituir a dívida. O que é que ele faz? Ele rola a dívida, certo? O juro que ele não consegue pagar aumenta o estoque da dívida. É qualquer um de vocês que já passou por juro sobre juro, sabe de que se trata, é a mesma coisa, só que é governo. Resultado prático. No ano passado, se passou dos nossos impostos para os bancos, fundos de investimento, diversos tipos de agentes financeiros e alguns poucos individuais, digamos, que fazem tesouro direto, mas que não tem muito peso, mas também 16% de investidores internacionais. Catam dinheiro no Japão a 0,5% e investem aqui, né, aplicam aqui para ganhar 14%. Certo? Quer dizer, na realidade, você gerou uma máquina de transferência dos nossos impostos, que podiam ser utilizados para educação, infraestrutura, saúde, etc., e que vão diretamente para os bancos. Certo? No ano passado, se transferiu 400 bilhões de reais. 400 bilhões de reais dá 8% do PIB. Tá? Tudo isso podia estar crescendo. Né? Certo? Gente, se vocês pegam o endividamento das famílias e das empresas, né? São 3,2 trilhões o estoque da dívida. Nós não somos em volume muito endividados no Brasil, nem a dívida pública, nem das famílias, nem das empresas. Mas a taxa de juros sobre essa dívida é tão elevada que trava completamente, né? Você fica pegando juro sobre juro. Você travou os quatro motores. O externo está capenga por causa de situação internacional. E, nesse momento, o que a gente tem que fazer é, pelo contrário, voltar a usar o Estado para dinamizar a economia, que foi o que se utilizou, o que o Lula utilizou para enfrentar a crise de 2008. Isso não quebrou o país. O que quebrou o país foi o seguinte: essa taxa de juros que estava matando as famílias, as empresas e a capacidade de investimento do Estado, chegou em 2012 a um nível em que a Dilma disse: nós vamos começar a baixar os juros. Vocês lembram que de 2012 para 2013, o juro da taxa Selic baixou para 7,5%. Ainda assim, era 2,5% real, muito mais, 5 vezes mais do que nos Estados Unidos, mas tudo bem. Pelo menos era uma coisa mais decente. O que é que acontece a partir de entrada de 2013 com juros baixos, quando utilizaram inclusive a Caixa Econômica Federal e outros para fornecer juro mais barato para as famílias? É a guerra generalizada de todo o sistema dos rentistas. Os rentistas são aqueles que ganham o dinheiro aplicando em papéis, não produzindo nada, estão ganhando esse dinheiro através do Estado. Tiraram a mama dos grandes grupos financeiros. A partir daí começou a guerra. A partir de meados de 2013, você não tem um dia de governo nesse país. Aí entra um conjunto de oportunistas políticos, vamos aproveitar essa coisa e gera a guerra, gera a crise que se formou hoje. O que acontece com a economia? No ano passado, teve um recuo de 3,8% do PIB. Vocês repararam o que aconteceu com os bancos? No mesmo período, o Banco Itaú aumentou os seus lucros, que já eram fantásticos, em 30,2%. O Bradesco aumentou seus lucros em 25,9%. Estamos em crise? Não nos bancos. Nunca os intermediários financeiros ganharam tanto. Gente, entender essa dinâmica é que, antigamente, a exploração era mais clara. Você trabalhava numa fábrica, o patrão está ganhando muito dinheiro, está pagando uma miséria, tal, você sabia com quem brigar. Quando é através dos juros, você assina o papel, te dizem a si mesmo e tal, você não entende o processo. E muito menos ainda quando é essa coisa de taxa Selic, quem é que entende de que é a taxa de juros sobre a dívida pública, certo? É uma gigantesca enganação. Na pesquisa que a gente faz, a gente pega também o que é que acontece com tanto dinheiro que eles ganham. Em grande parte vai lá para fora. Certo? Nós temos dados americanos, 520 bilhões de dólares no exterior. 520 bilhões de dólares dá mais ou menos 1,6 trilhão de reais. Dá mais ou menos 30% do PIB. É legal, né? Gente, não é corrupção. É dinheiro que está lá fora, que pela Constituição devia ser reinvestido, artigo 192 da Constituição, mas não só não reinvestem, como sequer pagam imposto porque estão em paraísos fiscais, certo? E o governo nosso não chama isso de... Esse governo, enfim, que não é bem nosso, chama isso de recursos não regularizados, né? Estão discutindo o repatriamento desses recursos, não é corrupção, é recurso não regularizado, certo? Gente, 30% do PIB, não é que sai todo ano, é estoque que está lá fora, né? Não é viável você manter a economia funcionando com esse tipo de organização. Estão vendendo para a gente uma farsa de que foram as políticas sociais, as políticas do Lula, as políticas da Dilma, Dilma 1, né? Essa que fazia investimento, que reduziu os juros, etc. Pelo contrário, nós vamos ter que voltar a controlar o nosso dinheiro, controlar o dinheiro, controlar as poupanças das populações e canalizá-las para investimento e para consumo, em vez de simplesmente ser drenado por taxas de juros. É o que faz a Alemanha, é o que faz com a Polônia, com 470 bancos cooperativos, né? É o que faz a China, com sistemas extremamente controlados e públicos de uso dos recursos financeiros, né? São os quatro motores. Deixa eu dizer para vocês que eu entendo que quem não está familiarizado com o tema pode ter dificuldade, né, em pegar essas coisas. Vocês podem entrar no meu blog. Vocês têm ali, desmontando o conto da dona de casa. Em 4 páginas vai ter ali explicado como funciona o negócio da dívida pública. O meu blog, gente, não é complicado. Hoje todo mundo entra nesse negócio, nas maquininhas, tá? Vocês põem Ladislau no Google, no buscador, vocês caem no meu blog, né? Pior dos casos, se vocês tiverem dificuldade, vocês vão encontrar todos os textos sobre isso, meus. Nós somos uma rede de economistas que estão trazendo a explicitação real do que está acontecendo no país. E se vocês tiverem dificuldade de acessar o meu blog, vocês chamam o filho de vocês, que num instante ele resolve. Obrigado, Ladislau. Convido agora a Esther, 15 minutos. Aviso, faltando 5. Bom, boa noite a todos e a todas. Difícil falar depois dessa aula, né? Mas vamos tentar, puxando a sardinha um pouco para o nosso lado do PT. Eu acho que uma coisa fundamental hoje, são duas questões que o professor Ladislau chamou a atenção, que são fundamentais. Não é possível você pensar hoje numa mobilização das esquerdas nacionais para enfrentar o problema que está acontecendo no Brasil, que na realidade foi um golpe de Estado que nos levou em 6 meses a um Estado absolutamente desmoralizado que nós temos hoje. Não só o Estado, mas as instituições também. Então, nós estamos em 6 meses pós-golpe com um executivo desmoralizado, um legislativo desmoralizado, um judiciário desmoralizado e numa situação em que todos os pilares que o professor Ladislau chamou a atenção, que nós construímos ao longo dos últimos 12 anos, os pilares que foram responsáveis pela redução das desigualdades sociais, pelo aumento da renda per capita, pelo aumento do PIB, estão sendo destruídos de forma sistemática e rápida. Eles têm que fazer um trabalho a jato, muito rápido, porque eles não foram eleitos, eles não têm 4 anos para governar. Eles têm pouquíssimo tempo para governar, a não ser que queiram traumatizar ainda mais o país e não fazer eleições em 2018. Então, os nossos principais pilares na área social, que são responsáveis pelos principais resultados do nosso projeto, foram as políticas sociais e o fortalecimento dos direitos da população brasileira. Eu digo que toda a Carta de Direitos inscrita na Constituição de 88, ela não tinha institucionalidade, ela não tinha aparato legal para se concretizar. Isso tudo foi construído ao longo do governo do PT. Então, nós tivemos não só um conjunto de políticas sociais que foram implementadas por nós, muito forte, que vocês conhecem todos, educação, saúde, trabalho e renda, assistência social, então é a Bolsa Família, são as questões do salário mínimo que o professor chamou a atenção aqui, que é fundamental, uma política ativa de salário mínimo, todas essas políticas sociais, a política de desenvolvimento agrário. Você não tinha nada disso no país. Você não tinha o Ministério do Desenvolvimento Social, você não tinha o Ministério do Desenvolvimento Agrário, você não tinha a legislação do Bolsa Família, você tinha o quê? Um Bolsa Família com 3 milhões de famílias envolvidas no projeto. Nós deixamos um Bolsa Família com mais de 27 milhões de famílias. Ou seja, você não tinha escala na política pública. Na realidade, eu ouso dizer que antes do governo do PT não havia política pública. Havia, no máximo, alguma política econômica, mas política pública, social, que levasse benefício para a população e que fosse responsável pelo maior processo de inclusão social que já aconteceu no Brasil e um dos maiores do mundo, não havia no Brasil. Não havia política pública no Brasil. Todo o estatuto de políticas públicas foi construída ao longo dos governos petistas. Sejam, inclusive, os estatutos necessários para você concretizar direitos, porque o que é, qual é o objetivo do Estado, se não for esse, de concretizar direitos, dar condições para os direitos se transformarem em algo concreto para o cidadão e também prestar os melhores serviços públicos possíveis. Nós não tínhamos Estatuto da Juventude, nós não tínhamos Estatuto do Idoso, nós não tínhamos Lei Maria da Penha, nós não tínhamos estatutos fundamentais, o Estatuto da Igualdade Racial, estatutos fundamentais e legislação que nos orientasse e mais, orientasse a Federação Brasileira para a implementação dessas políticas sociais e dessas políticas de direitos. Então, você vive num país como o Brasil, que tem uma dimensão imensa. Você vive numa federação, você tem 27 estados e você tem 5.500 municípios. Como é que você faz política pública sem estatutos, sem legislações, sem planejamento nacional? Você não faz. Quem fez, quem recuperou o planejamento no Brasil foram os governos do PT, não só o planejamento governamental federal, mas também induzindo o planejamento dos municípios, induzindo o planejamento dos estados. Não havia plano nacional de saneamento. Nós constituímos um plano nacional de saneamento e obrigamos os estados e os municípios a fazerem planejamento. Não havia Plano Nacional de Educação, não havia um conjunto de institucionalidades necessárias para a implementação de políticas públicas. Então, o governo do PT, os governos petistas têm um legado extraordinário, e esse legado tem que ser dito e repetido por nós de forma permanente. Não existe como a esquerda trazer um programa para a sociedade, se apresentar para a sociedade como alternativa, se ela não construir uma narrativa onde recupere a sua história. E recupere a sua história desde os processos das lutas populares, da redemocratização do país, e nesse processo de recuperação histórica tem que entrar, sim, os governos petistas, porque eles são fundamentais, não só para que a esquerda diga que sabe governar, para a esquerda mostre o legado que deixou para o país, mas como também a esquerda, a partir desse projeto, da sua crítica, que é natural, possa construir uma nova proposta de desenvolvimento nacional que nos eleve a outro patamar. Então, eu acho que um dos principais problemas que nós temos hoje é que nem o PT defende esse legado, nem o PT tem tido condições de verbalizar esse legado. Nós estamos num momento defensivo, mas nós temos que construir, a partir desse momento, senão nós não teremos como sair desse entrave, um momento ofensivo, onde nós temos que mostrar para a sociedade o legado que nós estamos deixando. E não foi só um legado na área social, foi um legado também na área econômica, foi um legado na área da infraestrutura, foi um legado na área de uma economia pública que recuperou o papel dos bancos públicos, que recuperou o papel das estatais, que trouxe o investimento público como um fator de desenvolvimento, como um grande indutor do desenvolvimento nacional. De 2003 a 2014, todo mundo fala muito que o PT só estimulou o consumo, mas não é verdade. Entre 2003 e 2014, o crescimento, a variação proporcional no crescimento, se nós olharmos dos investimentos, do consumo e do PIB, o maior crescimento é dos investimentos. Em 2014, nós começamos a ter problemas. Sim, é verdade. Inclusive, quando nós tínhamos alguma queda de investimento, ao longo de 2011, 2012, nós compensávamos isso com o consumo. 2014 foi um ano em que isso não foi mais possível. Nós tivemos não só uma queda do investimento, como também nós tivemos uma queda muito forte do consumo. E o consumo, como o professor Ladislau falou, ele não é o bicho-papão. Nós não temos que ter medo disso, muito pelo contrário, ele é uma variável fundamental da economia. Você não pode pensar que você vai induzir o desenvolvimento sem consumo. O investimento é importante, mas o consumo também. Então, a partir de 2014, nós começamos a entrar efetivamente num período de crise, tanto do consumo quanto do investimento. E essa crise tem razões de ser em fatos que nós conhecemos muito bem e que nós estamos, às vezes, fazemos pouco link entre isso e o que aconteceu, de fato, com a nossa economia. Lava-jato. A partir de junho de 2014, começa a Lava-jato. A Lava-jato desestruturou todo o investimento público. As principais empresas que prestavam serviços para o PAC, que eram responsáveis pelo desenvolvimento dessas obras, os seus principais dirigentes foram presos, e essas empresas não tiveram a oportunidade que em todo o país as empresas têm, seja na Alemanha, seja nos Estados Unidos, de se separar o problema do dirigente do problema da questão da empresa. Então, essas empresas foram levadas a paralisar suas obras. Isso destruiu praticamente toda a indústria naval brasileira. Hoje tem uma matéria do Lula indo no estaleiro, eu não lembro qual é agora o estaleiro, e dizendo o seguinte: nós, ao longo dos 12 anos de governo, tiramos de 3 mil trabalhadores no setor naval, passamos para 78 mil. Pessoal, fechar um emprego de 78 mil pessoas. Isso só na indústria naval, sem contar todas as demais obras do PAC, que nós sabíamos que tinham um impulso enorme de emprego, principalmente na área de construção civil, na área do Minha Casa Minha Vida. Vejam bem, um fator que levou a isso, que o professor já falou, já levantou aqui, foi a questão da redução dos juros. A redução dos juros ao longo do governo Dilma, ele foi responsável por criar efetivamente uma reação no setor financeiro brasileiro muito forte, porque não é só a redução dos juros. Nós já vínhamos não só reduzindo juros, mas como também ampliando o crédito direcionado. Os bancos não gostam disso. É parte dos recursos dos bancos que são... que o financiamento tem que respeitar uma regra dada pelo governo sobre a taxa de juros, sobre para quem emprestar, sobre o volume dos empréstimos. Então, nós reduzimos a taxa de juros, nós quase dobramos o crédito direcionado em termos de percentual do PIB entre 2003 e 2014, dobrou o crédito direcionado. E tem um outro fator também que contribui para essa reação, que foi o papel dos bancos públicos. Os bancos públicos, em 2002, tinham mais ou menos um terço do mercado de financiamento. Quando nós chegamos em 2014, nós já estávamos com 57% do saldo financeiro dos bancos, já era responsabilidade dos bancos públicos. Banco do Brasil, Caixa Econômica Federal, BNDES... Hoje é uma das principais comemorações na imprensa, no jornal Valor e etc., que está caindo a participação dos bancos públicos. Eles estão comemorando isso, entendeu? Só a Caixa Econômica Federal, do que ela deixou de investir em financiamento habitacional, houve uma queda de 42%, pessoal. 42%, a fatia de mercado que a Caixa perdeu é muito grande. Os principais responsáveis nessa redução da participação dos bancos públicos no mercado financeiro são da Caixa Econômica Federal e do BNDES, dois esteios do projeto de desenvolvimento que aconteceu nos últimos anos. Então, é fundamental que a gente consiga entender que nós estamos enfrentando um problema muito grave, muito grave. Não é só nacional, é um problema que ele é internacional. Nós sabemos o quanto o capital financeiro avançou no mundo inteiro. Nós sabemos o quanto os países ainda em desenvolvimento são ainda mais sacrificados nesse processo do que os países centrais, né? Que são os países que realmente dominam essa questão financeira. Então, nós estamos enfrentando um avanço muito grande do capital financeiro. Eu tenho um gráfico aqui, infelizmente não vai dar para eu mostrar para vocês, mas é de um trabalho publicado pelo IBGE, que mostra a financiarização da economia brasileira, que mostra a razão entre os ativos financeiros e os ativos produtivos, né? E como nós fomos nos últimos 20 anos, financiarizando a nossa economia, de forma muito já bem explicada aqui pelo professor Ladislau. E nós enfrentamos, além dessa questão econômica, uma questão política de um avanço sistemático da direita em todo o mundo. A eleição do Trump, ela não está deslocada dos movimentos fascistas na Europa, do fascismo que nós estamos vivendo aqui. Então, nós temos como tarefa para a esquerda uma tarefa de uma dimensão muito grande, que nenhum partido vai poder sair sozinho nessa história. Eu acho que houve nessas eleições municipais uma perspectiva errada. Essas eleições municipais, elas poderiam, se nós tivéssemos unificado um discurso para mostrar para a sociedade o golpe que aconteceu, o que está acontecendo no país, as perdas de direito, as perdas de emprego, de salário, que nós teríamos no curto prazo. Está aí a PEC 55, está aí o PLC, que vai destruir o mundo do trabalho. com a terceirização, está aí a reforma da Previdência já anunciada. Em pouquíssimo tempo, se nós tivéssemos feito um discurso educativo, um discurso onde a sociedade pudesse compreender o momento que ela está vivendo ao longo dessas eleições municipais, se a esquerda tivesse unificado, nós estaríamos em outro patamar de enfrentamento do golpe. Mas, infelizmente, isso não aconteceu. Mas tem que acontecer, uma unidade das esquerdas. Sem essa unidade, não vai ter solução. Os partidos vão entrar numa briga autofágica e não vai ter saída. Ninguém se levanta puxando pelos próprios cabelos, pessoal. Tem que ter unidade. Tem que ter unidade, nós temos todas as razões do mundo, a tarefa é muito importante, tem que ter unidade das esquerdas no Brasil, tem que ter unidade das esquerdas latino-americanas, a Venezuela está sofrendo, a Bolívia está sofrendo, a Argentina também, e tem que ter unidade das esquerdas mundiais. Todo mundo já está tratando disso, já está se falando de unidade das esquerdas no mundo, com os Estados Unidos, com a Espanha, com a Grécia. Nós temos que ter um programa, um projeto internacional para poder enfrentar o que está acontecendo no mundo e no Brasil. Essa é a nossa tarefa e nós não temos o direito de errar. Obrigada. Obrigado, professora. Antes de passar a palavra para o professor Dr. Roberto, só avisar que a Rejane vai estar fazendo as nossas 10 inscrições, para depois fazer a fala, mas passa a palavra agora para o professor Roberto. Pois é. Aqui estão, eu me incluo como economista nessa tarefa, né, de analisar a situação que estamos vivendo. O professor Ladislau fez um relato diagnóstico dos problemas. O professor Esther também veio no mesmo ritmo e o fez. Eu vou trazer um pouco para o lado da política, da ciência política. Não esquecendo de que a nossa diferença, esse meia volta vou ver, não é um grito militar, é um grito de natureza política em que a gente tem que olhar para o nosso passado, vendo as nossas conquistas, os nossos erros, e ao invés de estar olhando para o nosso umbigo, olhar para frente, vendo esses desafios todos que vocês acabaram de colocar. Algo que nos diferencia da direita é exatamente o fato de que nós estamos preocupados com a inclusão, com a igualdade, não apenas a igualdade formal. A igualdade, todos vão morrer, todos são iguais perante a justiça, esse negócio todo, não. Temos que ir mais além, porque vemos o drama que vivemos em Belém e em outras cidades deste país, outros aglomerados urbanos desse país. Para mim ficou muito claro no depoimento de vocês que esta globalização, ela tem toda uma história, A minha geração viveu um momento em que a falência da direita, lá na Itália com o fascismo, lá na Alemanha com o nazismo, aqui com os, como era o nome, camisas verdes, os integralistas. As ditaduras pelas quais passamos, e a Europa também passou, seja como resultado da Guerra Civil Espanhola com a cessão do Franco, seja a ditadura em Portugal, que eu tive a oportunidade de viver com Salazar, que em 74, quando lá estive, vi vivi com 32% de uma população de analfabetos. Olha, a esquerda emerge naquela época com um papel, desculpe-me dizer, companheira Ana Júlia, desculpe-lhe dizer, messiânico. No sentido de que era a grande esperança dos trabalhadores, etc. E agora me assusta olhar que aquela caça-mata, aquele cinturão vermelho que existia sustentando o Partido Comunista Francês, que eu tive a oportunidade de com eles reunir tanto em Paris como na União Soviética, nas viagens que fiz, de verificar que aquele cinturão hoje vota na Le Pen. Vota porque quer desigualdade? Não, vota em protesto por falhas na construção de um Estado como máquina, que ele disse, os motores, e eu talvez até num raciocínio mais simplista da economia, eu tenho aqui a política, é o jogo partidário, aqui o processamento e aqui o resultado de eficiência, efetividade das coisas acontecerem. Ora, se aqui é lixo, entra lixo, processa, sai lixo. Ah, é. Nós precisamos saber o que é que nós vamos fazer. Nós precisamos saber que esta globalização de que se fala financeiramente mercantilizou tudo, inclusive os ideais de esquerda. Quer dizer, na medida em que nós tínhamos antigamente extrema esquerda, centro-esquerda, centro, centro-direita, extrema-direita. Hoje nós temos sei lá quantos partidos, ainda tem aqueles transversais, por exemplo, tem partido como este partido Rede, com todo o respeito que eu tenho à Marina e tudo, mas é um partido que pega voto de vários lados. É transversal no sentido de caracterização. Entretanto, nós temos que verificar o seguinte, a construção de uma identidade faz com que seja necessário conhecer os problemas reais do país, o equacionamento para que a solução venha no tempo certo. Aí, a questão vem o seguinte, a primeira questão. Como é que essa, que eu acabo de falar, entrada de lixo, processo de lixo, sai lixo, como é que vamos modificar isso? Aqueles que ouviram minha palestra, participaram, viu, Bordalo, da minha palestra lá na universidade, ainda na primeira reeleição do Lula, eu chamava a atenção, não que fosse pai de Lamari, não, mas eu dizia, o Lula vai se reeleger, porque Caixa 2 é generalizado, e ele disse, foi honesto, na entrevista, estava no exterior, não sei aonde, ele disse, Caixa 2 existe há muito tempo. Mas eu disse, ao mesmo tempo que se reelege, a esperança é que marche em direção a uma reforma política que é extremamente necessária. Não essa que estão a fazer para que são esparadrapos. Aí, na época, eu na mesa fui a exceção em dizer o PT ainda tem uma missão a cumprir. O Lula deverá se reeleger. E Tecatem, Luiz Carlos e deputado Tecatem, não deu outra, o Lula se reelege. Mas, como dizia o Marx, a história, quando se repete, é fraude. Aquilo que aconteceu na Europa, com a Operação Mãos Limpas, inspirou a repetição aqui de jovens advogados, jovens juristas, né, com estímulo de mídia e toda uma matéria-prima que existia e que nós não podemos negar. Como eu vou eleger uma pessoa que vai chegar lá e hipnotizar 512 deputados, à exceção dele, porque que totaliza os 513, está entendendo o que eu estou a falar? Lá nós temos 25 partidos, dizem, eu não acredito que sejam 25 partidos, eu não acredito que sejam 25 partidos, eu acredito que sejam 513 partidos. Lamentavelmente, nós temos que reconstruir essas instituições. E aí eu pergunto, será que a experiência internacional, sobretudo a europeia, porque os Estados Unidos estão vivendo esse problema. A eleição do Trump não é apenas uma eleição, porque... Não. A imprevisibilidade se dá exatamente no momento em que o trabalhador branco, como dizem, revoltado, encontra espaço para muitos não irem votar. E como a eleição, cada estado é um distrito, e nesse distrito, se tem 3 candidatos, um ganha por um voto a mais, leva tudo, é mais fácil as corporações dominarem isso. É verdade que talvez as corporações quisessem a Hillary, mas, do outro lado, existiam também corporações que não se integravam naquele processo. E o próprio empresário aparecia como, olha, já que não está dando certo que eu estou aqui, porque essa globalização, ela tem, além da mercantilização das relações humanas, ela traz uma questão demográfica, que desperta na Europa, e com certeza, assim como os nordestinos, quando migravam, e eu assisti isso em São Paulo na década de 70, a discriminação com os nordestinos que iam para lá trabalhar. Então, a xenofobia é inevitável, e ela migra para a política, e como o mercado, como a política não é nada mais que o mercado, vai aparecer atores políticos pregando isso. Como eu vejo aqui em Belém, a aviação, sei lá como poderia chamar essas que andam de moto, eu vinha chegando aqui, um se arrebentou atrás do meu carro. Não pode, quer dizer, a gente, como o voto é personalizado, o deputado aqui não tem coragem, como eu vi em Portugal, na vilazinha onde eu tenho mais acesso, os deputados fazendo investigação, mandando abrir a mala do carro e vendo a subtração do direito do usuário, por usar... Isso aqui é impossível fazer, porque uma coisa eu aprendi, a maioria elege, mas a minoria é que queima um candidato. E essa minoria, quanto mais ela roda, que são os, como é que se diz, os motoristas de táxi, mais acontece. Eu estou procurando enfatizar algo que é importante. E aqui eu tenho que ter coragem de dizer, para muitos dos meus colegas, inclusive para o Paulo Rocha, que sabe disso há muito tempo, que uma reforma política que traga o voto em lista, voto proporcional em lista fechada, cuidado com o voto distrital. O voto distrital não é apenas a dominância, é a exclusão da classe operária. A classe operária teria que migrar toda para um distrito para eleger um representante. Cuidado! Isso foi feito pelo governo dos ricos. A luta política na Europa foi exatamente para transformar o voto distrital em voto proporcional. E isso começa com o desfile da classe operária a partir da Revolução Francesa de 1789, sobretudo em 1848. Na Inglaterra não conseguiram fazer. Nos Estados Unidos está lá. E era isso que eu tinha a falar, e o restante a gente vai para o debate responder. Muito obrigado. Que agradeço, como nós tínhamos estabelecido o teto de 10 inscrições e deram 11, eu vou manter as 11. Né? Deixa eu botar o óculos, que eu não ia ler, eu ia botar os 11 aqui. As 11 que estão inscritos, Alessandro B, o Marcelo Bastos, Marquinhos Silva, Patrick Paraense, Nonato Guimarães, o Jimmy, Zé Geraldo, Manuel, Apolônio, Toninha e Stephanie. É esses, então... 3 minutos, começa com Alessandro. Apolinário, não Apolônio. Eu aviso quando vai acabar, esses 3 minutos, pontuais. Saudações socialistas às companheiras e aos companheiros presentes. Hoje e durante longas datas que virão, nós estaremos, militantes, dirigentes, filiados e simpatizantes do Partido dos Trabalhadores, tentando buscar maior esclarecimento sobre todo o processo em curso do nosso modelo de gestar e de como isto se conflitua com o entendimento das grandes, como posso dizer, milionários em nosso país e na América Latina. Defender a nossa gestão, defender o legado deixado pelo Partido dos Trabalhadores, quanto o projeto, é claro, é simples, ele é propositivo, ele é objetivo. O que não é claro é como, diante de tanto desenvolvimento, a massa não foi contaminada, contagiada, empolgada a continuar defendendo tal projeto. Isto é uma falha política. O que levou a isto é o debate que nós temos que fazer durante longas datas que virão. Nosso legado, nosso partido, a nossa defesa de sociedade, nossa linha de pensamento da igualdade, ela não chegou a atingir, a convencer a massa. Não chegou. Isso é uma falha do partido, da condução. Esse é o debate que nós ainda vamos fazer. O que nós não podemos fazer é deixar de entender o recado que foi dado, essa unidade, esta compreensão da de consolidar, de preparar linhas de defesa para um mais fácil entendimento da massa, ela é necessária. Ela não é necessária para 2018, ela não é necessária para 2020, ela é necessária para uma possível tomada das ruas, com pensamento de esquerda, com fala de esquerda, com posição de esquerda. E digo isso porque, ao longo de todo o processo, de todo o projeto de gestão, a fala de enfrentamento político se perdeu ao longo do percurso. Eu sou classista e tenho meu inimigo de classe, vou tratá-lo como inimigo de classe, conciliar, buscar conciliações para defender ou para procurar subterfúgios de melhora, é um equívoco e um erro político. Então, são questões que nós vamos nos debruçar nos papéis, nos rabiscados de outras reuniões, para chegarmos a um consenso. Trataremos o nosso problema como algo a ser posto numa clínica, se possível, com um bom psiquiatra, para que nós possamos avançar em conjunto. Muito obrigado, boa noite a vocês, saudações a todos. Obrigado, Alessandro. Marcelo. Aviso quando o tempo estiver no final. 3 minutos, Marcelo. Boa noite a todos e a todas. Em primeiro lugar, congratular a iniciativa pelo debate. Eu acho que a gente tem muito para conversar. Nós precisamos conversar, não hoje, não somente hoje, mas amanhã, depois, que a gente precisa entender o que está acontecendo. Parece que tem uma coisa descolada da realidade. Parece que a gente não está conseguindo falar para as pessoas, parece que a gente não está conseguindo reagir, parece que a gente não consegue mais nem se defender. O que está acontecendo? O que é que nós queremos de fato? Eu acho que o debate conjuntural sobre os dados econômicos é muito salutar e é válido para a gente entender uma coisa. O problema do mundo hoje é uma coisa só, é a relação capital e trabalho. Essa relação que ela está desconexa da realidade, só o capital que ganha, nunca o trabalho. Isso nós já sabemos há tanto tempo, desde o Manifesto Comunista. O que é que nos falta? E aí a gente vai... Eu posso começar aqui uma série de equívocos, mas é ruim a gente falar de erros nossos. Nós não falamos dos nossos erros. Sequer ainda pedimos desculpa para a sociedade sobre vários equívocos, inclusive éticos e morais. Eu acho que a gente tem que defender todos os nossos companheiros, insistentemente e plenamente. Mas se houve erro, se houve equívoco, é necessário que o PT tome um posicionamento, e até agora eu não vejo isso acontecer. Nós erramos muito também. Temos acertos, vários acertos. Mas nessa balança entre erros e acertos, o que resultou? Resultou que estamos vivendo um processo de golpe. A pergunta, o golpe parou? Eles já conseguiram tudo o que queriam? Para onde evolui esse golpe? Quais são os próximos passos? Qual é o nosso papel para tentar impedir isso? E aí, companheiros, a gente tem que começar a entender que não dá mais para ficar omitindo debate e discussão para baixo do tapete. Ou a gente começa a pensar seriamente como é que a gente vai reagir, ou fica difícil. Porque eles não querem apenas caçar a Dilma. Eles querem prender o Lula, eles querem acabar com o nosso partido, eles querem fechar permanentemente a ideia do socialismo. E é isso que o PT representa hoje. A resistência ao golpe passa hoje pelo Partido dos Trabalhadores. Nós ainda dirigimos a maior parte da vanguarda política e de luta que existe nesse Brasil. E dirigimos a América Latina também. Influenciamos todos os companheiros que possam querer lutar contra esse golpe. Mas é necessário que a gente tenha uma avaliação mais concreta sobre tudo isso que está acontecendo. Avaliações de meia boca, análises muito superficiais, enquanto a gente não conseguir analisar exatamente o que aconteceu, e aí o Alessandro está correto, eu acho que a gente precisa mesmo de uma clínica para entender isso. Melhor. Conclui, Marcelo. Só para me concluir, eu queria também chamar uma reflexão. A derrota eleitoral que nós passamos agora, eu acho muito difícil ela ter sido evitada. Mas pensar que o processo eleitoral é o único caminho para se resistir ao golpe também não se dá. Eu vejo companheiros colocando Lula 2018, mas, em compensação, no bairro onde mora não organiza o povo, na sua escola não está ocupada, a sua universidade não está ocupada. Nós temos que resistir a esse golpe. É nas ruas. Obrigado. Obrigado, Marcelo. Marquinho. Oi. Bom, boa noite, companheiros e companheiras da mesa, a todos os militantes, todas as companheiras e companheiros presentes aqui. Bom, eu concordo, assim, em parte do que eu ouvi da mesa, né, e todos nós concordamos bastante de que o nosso governo, principalmente os 8 anos do Lula e parte do governo da Dilma, melhorou muito o país, melhorou a vida das pessoas, ou seja, a máquina pública, ela, até determinado momento, ela funcionou muito bem. Mas esse é o problema, que a máquina funcionou como máquina. Faltou nós fazermos um exercício fundamental, porque chegou em determinado momento que estava ligado lá o piloto automático, estava no automático o governo, e as coisas acontecendo, as políticas acontecendo, e todo mundo acreditando que nós viveríamos um mar de rosa eterno. Sem perceber, né, eu até disse isso numa reunião ontem, que a gente não conseguiu perceber que os caras estavam se armando contra a gente. E não é possível que nós fomos surpreendidos de tal forma de levar um golpe desse, de sermos escorraçados do governo da forma como fomos, pessoal. Então, nós temos que fazer uma grande reflexão, autocrítica, reconhecer e perceber onde nós erramos e reconstruir esse processo. E eu tenho certeza absoluta que daqui a pouco essa turma não vai ter força para continuar o processo de maldade que eles estão fazendo, porque vai ter reação popular e o povo vai perceber muito rapidamente a desgraça que está acontecendo nas suas vidas. O problema disso é saber se nós vamos ser reconhecidos pelo povo quanto alternativas no passo seguinte. E isso é que nós precisamos construir, pessoal. Nós precisamos nos apresentar quanto a isso. Aqui no Pará, por exemplo, nós, o PT, tem que liderar a frente contra a privatização da COSAMPA. Nós temos que reagir contra o governo tucano aqui no Pará e em Belém. Nós temos que organizar o povo. Olha, nós temos um exército, pessoal. Olha, uma reunião como essa não é uma reunião qualquer, não. Um partido como o nosso, que está sendo atacado todos os dias, e fazer uma reunião como essa aqui, poderia estar superlotado isso aqui? Poderia, sim. Mas uma reunião como essa, não é qualquer partido que está sendo bombardeado todos os dias que faz. Então, nós temos um exército que precisa ser reanimado. Nós precisamos acreditar na gente, pessoal. Mas, para nós nos acreditarmos novamente, nós temos que mudar. Nós temos que mudar. Nós temos que mudar de atitude. Nós temos que nos apresentar, de fato, quanto alternativas. Organizar o povo, né? Ir para as ruas, reunir nos bairros, reunir nas comunidades, chamar as lideranças, conversar com os outros partidos, de fato, organizar uma frente de esquerda para enfrentar esse processo. Ou a gente faz isso, conclui, ou, infelizmente, no próximo passo, nós podemos não ser reconhecidos quanto alternativas quando esse jogo virar. E nós temos que nos preparar. Então, para isso, só para concluir, presidente, nós precisamos, de fato, construir um plano. Qual é o plano que a gente tem? Me digam aqui, qual é o plano que nós temos para enfrentar essa conjuntura? Qual é o plano que nós temos para enfrentar o governo Temer? Né? Está indo uma multidão para a rua, mas está andando. A gente está andando pelas ruas aí. Qual é o plano que a gente tem? Nós precisamos construir estratégia. Nós precisamos, então eu espero que o encontro do PT amanhã sirva para isso, para de fato nós construirmos uma estratégia para reanimar a militância, ganharmos as ruas e derrotar a direita. Nós temos força para isso e tenho certeza que nós vamos conseguir. Grande abraço. Obrigado. Patrick. Em primeiro lugar, boa noite a todos e todas. Saudar aqui a Esther, minha amiga. Ela citou aqui um pouco do que a gente estava conversando, e eu que estava falando sobre essa questão do consumo aqui para ela um pouco. E acho que primeiro foi brilhante a exposição dos três. O professor, como sempre, brilhante. Acho que na época ainda que eu era jovem, né, o professor Roberto foi muito importante. E por ele eu estudei um autor que fala muito, um sociólogo, o John Thompson, que fala muito sobre a mídia, né? Então, ele analisa duas coisas. Primeiro, que é o processo, essa nova fase que a gente vive, né, da era dos veículos de comunicação de massa, né, e também a teoria social da mídia mesmo, que ela se propõe. E uma análise muito importante que a gente deve fazer é que nós estamos perdendo a disputa simbólica. O senso comum a gente já perdeu. E a gente perdeu por quê? Porque eu acho que nesse debate do economicismo, né, que o Estado tem que seguir, porque a máquina gira, né, a política ficou. E aí acontece aquela linha de produção que o professor citou lá na frente, né. Eu vou citar um outro amigo que está aqui, que de vez em quando, quando eu converso com alguém, até com as minhas filhas, eu cito uma frase que eu ouvi do Everaldo algumas vezes, né, que com pequenos erros a gente não constrói um acerto, né. Então, isso acontece na nossa ação política. Eu acho que quando a gente ascende, não propriamente ao nosso governo há 12 anos atrás, mas quando a gente começa a disputar os processos eleitorais e ascender aos governos, né, a gente deixa de fazer a disputa simbólica também, né? E quando no simbólico a gente não tem força, quando se cria um ambiente econômico que a base social que hoje nos sustenta, ou nos sustentava, passa a sentir os efeitos dessa crise que está girando no contexto mundial, cria-se um ambiente propício, né, para que o discurso do golpismo nos atinja. E hoje a pressão que o partido sofre, que a esquerda sofre, tem apoio popular. E tem apoio popular por quê? Porque nós somos muito bons de falar mal de nós mesmos para nós mesmos, e nós somos muito ruins de falar bem de nós para a sociedade. A gente não consegue fazer uma síntese de como dialogar com o nível de consciência da sociedade, traduzir isso, né, para a nossa forma de ver o mundo, e ter ali um manual básico de se comunicar com o proletariado, né? Então, eu acredito que o nosso problema, além de econômico, é político e passa por um roteiro importante, né? Eu acho que um roteiro que também dá uma tarefa política ao PT, que não é só de analisar a crise, não é só de dar uma sinalização de como superá-la, mas é também dar passos para isso. E o primeiro passo, e aí para finalizar, Milton, é interno. A gente não pode dizer que a maior responsabilidade que a gente tem de poder, inclusive, capitanear um processo, né, a esquerda volver novamente, nós temos que cortar na carne e fazer reflexões profundas de método e de cultura política. Então, enquanto nós não fizermos essa reflexão primeiro do nosso método, da nossa cultura e da nossa ação política, não adianta a gente estar aqui fazendo um debate de concepção de sociedade ou de visão econômica, porque nós vamos falar de nós para nós mesmos. A gente tem que conseguir tirar essa síntese e conseguir dialogar com a sociedade. Não estamos conseguindo. Obrigado, Patrick. Nonato Guimarães. Boa noite, gente. Professor da universidade falando em Portugal, me lembrei do Boaventura de Souza, que sempre está aqui pelo Brasil e faz palestras junto com Marilena Chauí, em várias capitais do nosso país. Ele diz o seguinte, que o capitalismo está tão forte que a gente não conhece mais quem são os inimigos centrais do capitalismo. O companheiro palestrante coloca aqui que algumas dezenas de famílias ainda têm uma riqueza tão grande que, de acordo com a revista Forbes, em 2015, 100 famílias do mundo têm uma riqueza de 57 trilhões de dólares, riqueza maior do que o G20. 100 famílias detêm essa riqueza. Que 20 famílias no Brasil, né? Só 20 famílias no Brasil são bilionários. Desses aí, até um sócio do Facebook brasileiro é um desses bilionários. Né? A maioria deles, cervejarias e banqueiros. O Comparato, que é um jurista, professor da USP, já aposentado, ele diz que um problema que nós temos aqui no Brasil é que a sociedade brasileira tem dificuldade de conviver com a democracia. Se eu comparar isso com o que diz o professor português, eu vou pensar, então, que a democracia do imperialismo está derrotando a democracia dos países do terceiro mundo, dos países emergentes, que os direitos humanos, comandados pelos Estados Unidos e pela Europa centrista, está derrotando os direitos humanos dos países mais pobres, das populações mais pobres. Basta ver o que eles fazem no Oriente Médio. Acusam o país de ter arma química, não provam, a imprensa internacional alardeia e eles matam as populações daqueles países com armas químicas e a mesma imprensa não diz nada. Tanto que esse professor português escreveu um livro, Se Deus Fosse Militante dos Direitos Humanos. Eu acho que precisa a gente acessar a Fundação Perseu Abramo para acompanhar esses seminários que foram divulgados pela Fundação. Segunda questão que eu queria colocar, de acordo com as informações do professor, de que o Santayana, que é um jornalista, ele diz que nós estamos em 40º lugar nos países que têm a maior dívida pública. Mas nós estamos bem atrás do Japão, que é 220% maior do que o PIB, dos Estados Unidos, que é 120% maior, do que a Inglaterra, que é 91%, do que a Alemanha, que é 82%. O Brasil, de 2002 para frente, nos governos do PT, pegou lá com 80% do PIB, e os governos do PT rebaixaram para 40% do PIB. Então, não está aí a crise econômica no Brasil. A crise foi fundamentalmente política por interesse das direitas. Então, fazer um seminário para discutir esquerda volver pressupõe que a gente dê credibilidade às políticas que foram feitas. Assumamos os erros, sim, mas não façamos dos erros a principal disputa. Para concluir, não façamos dos erros a principal disputa. Não fazemos de um binômio entre se é Congresso ou PED a principal disputa entre nós. Temos que construir a unidade dentro do PT, a unidade nas esquerdas, chamar os setores mais progressistas da sociedade para estar junto com a gente e fazer um grande movimento de massas para reafirmar a democracia popular comunitária e construir sujeitos coletivos capazes de transformar a sociedade brasileira. Obrigado. Jimmy. Boa noite, presidente. Obrigado. Boa noite à mesa, professor Esther. Boa noite, companheiras e companheiras, partidos trabalhadores. Eu pedi inscrição aqui para fazer uma fala muito curta, por conta da provocação do próprio nome do seminário, qual parabenizo a Fundação Perseu Abramo, a sua equipe de comunicação, todo mundo que se deslocou de tão longe para Belém, para contribuir um pouco com o debate aqui no PT no Estado. Debate esse que raramente é feito. Acho que a Fundação Perseu Abramo é uma das principais promotoras de evento do PT no Estado. E é importante que haja esse tipo de debate. Como o Marquinho falou, nós temos um exército de homens e mulheres aqui que historicamente dedicam suas vidas para as lutas sociais, da defesa do país dos trabalhadores e do projeto de sociedade que a gente vem construindo paulatinamente nesses 37 anos. Mas, com relação ao tema, eu acho que o PT estadual, o PT Pará, trazendo aqui, saindo um pouco dessa conjuntura mais internacional e nacional, discutindo a nossa realidade, nós temos um compromisso muito grande, a partir de agora, de saber se realmente nós queremos fazer com que o nosso projeto político dê uma guinada para a esquerda volver. Primeiro porque nós estamos... As análises feitas aqui já deram conta de que quem faz autocrítica, ou quem exige autocrítica do partido, é a militância do partido. É sempre na base desses 3 minutos aqui, não te vira nos 30. E essas análises e essas autocríticas, elas têm um tempo muito reduzido para que a gente possa, de certa forma, sistematizá-la e fazer ser compreendido. Porque a militância do Partido dos Trabalhadores é a militância que se encontra hoje dentro dos movimentos sociais. Os parlamentares não participam das atividades dos movimentos sociais. Infelizmente, os do PSOL ainda participam, alguns do PCdoB ainda participam, mas os parlamentares do nosso partido, infelizmente, eles não se sentem mais à vontade de participar dos grandes movimentos de massa. E isso causa um problema drástico para o partido. As pessoas que estão dentro num debate de construção dos movimentos sociais, quando trazem as bandeiras dos movimentos sociais para dentro do partido, elas não são tão bem recebidas. Porque quando nós somos governo, nós temos dificuldade de ouvir as críticas que os movimentos sociais constroem. E isso, dentro do governo Lula, dentro do governo Dilma, foi um grande desafio. A Esther sabe disso. Nas 60 e poucas conferências realizadas nesses 13 anos, o governo Lula conseguiu ouvir os anseios da sociedade. Vários programas foram construídos a partir da escuta da militância de esquerda, das lideranças dos movimentos populares, independente de se ele for do PT ou não. O PT estadual precisa ter um banho de rua, como disse um dia o Patrick. E esse banho de rua que nós estamos precisando tomar, todos nós, no qual eu também me incluo, ele precisa primeiro de uma parada, para entender quais serão, Milton, os nossos aliados dos futuros processos que nós estamos discutindo, como diz o Marcelo. Não são só processos eleitorais, não são só disputas que estabelecem o jogo político no Estado. São também as construções do dia a dia. Como, por exemplo, o Marquinhos acabou de citar, o debate com relação à privatização da COSAMPA. Um Estado onde o saneamento é um dos mais baixos do Brasil e da América Latina. Conclui. Uma região metropolitana que tem mais ou menos 17% de área apenas com saneamento ambiental. Então, esse desafio para o PT, de fazer com que ele tome um banho de rua e se permita fazer uma autocrítica, ele só vai possível, hoje eu acredito, se a militância do Partido dos Trabalhadores vier para dentro do PT para fazer esse debate. Por isso, para concluir, eu faço um pedido para a direção estadual do PT, que amanhã, na reunião do diretório estadual, possa fazer com que haja uma abertura das portas para os militantes que tiverem interesse em participar dessa reunião, que eles possam falar para a direção do nosso partido qual é a posição da militância do PT. Obrigado. Obrigado, Jimmy. Zé Geraldo. Boa noite a todos e a todas. Parabéns aos nossos debatedores. Eu penso, meus amigos da mesa, hoje nós estávamos durante o dia conversando com um grupo aí de umas 40 pessoas e nós estamos vivendo um momento difícil porque me parece que há entre nós, uma forte sensação de muita incompetência e de muita ingenuidade em ter deixado tudo isso acontecer da forma que aconteceu. Será que foi só a economia? Você falou muito dos bancos, mas essa exploração ela não acontece só do ano passado para cá. Ela já vem de longe. Por que que, então, o nosso governo ficou paralisado um ano, sem tomar nenhuma medida? Essa repatriação, que não é uma repatriação, é uma taxação. Nós, outro dia, 30 dias antes do golpe, que reunimos um grupo de 40 parlamentares, e fomos lá com o Nelson Barbosa. Fomos levar 10 propostas para o Nelson Barbosa, inclusive uma mudança na tabela de imposto de renda. Porque hoje você que ganha 10 mil paga tanto por cento, e o cidadão que ganha 100 mil paga a mesma coisa, que ganha 200 mil paga a mesma coisa. Então, uma série de medidas que não se tomou. Eu pensei que um presidente da República pudesse governar mais por decreto, mesmo na democracia. O Lula criou decretos pelo Brasil inteiro, criando unidade e conservação. Mas outros decretos não se criou. Nós não fizemos uma reforma em 12 anos, nem a reforma agrária. O nosso modelo é o mesmo dos militares. Não mudou nada. A mesma coisa que os militares fizeram há 40 anos atrás, hoje se faz no Brasil, no modelo de reforma agrária. Nem a reforma política, nem a reforma tributária, nem a reforma da comunicação. Em 12 anos, nós não conseguimos fazer uma reforma. Aí a gente fica se perguntando, e se nós tivéssemos governando o Brasil, como é que a gente estaria fazendo as mudanças? Então, são questionamentos que estão pesando. E é claro que nós precisamos encontrar que modelo de movimento social. Eu não vou para o movimento social que estão ocupando universidade, escola técnica, que nós criamos no Pará. Nenhum governo em toda a história criou mais escolas técnicas e universidades no Pará do que nós. Agora eu vou para um movimento social que está lá xingando a Dilma, xingando o Lula, xingando o PT. Como é que eu vou lá? Então nós temos que criar também um outro movimento social. Nessa lógica, professor, em vez dessa juventude brasileira estar ocupando as universidades, nós temos que ocupar os bancos. Vamos ocupar os bancos! Porque se as universidades já estão fechadas pelo orçamento, a juventude vai lá fechar as universidades, as escolas técnicas. Então, quem vai dar a direção para esse novo movimento social? Suponhamos que nós, no Pará, que temos uma força agrária muito grande, se unir o MST, a FETRAF, a FETAGRE, a gente coloca 10 mil pessoas aqui. Mas aonde nós vamos colocar 10 mil pessoas? No INCRA? Se o INCRA está fechado. Então, vão colocar nos bancos as 10 mil pessoas, vão fechar os bancos. Vão questionar esse modelo financeiro, que é uma exploração. Aqui em Belém, o cidadão vai para uma programação final de semana, ele pega R$1.000 para pagar R$1.200 na segunda-feira. Ou não é assim que as caixas funcionam aqui em Belém? É dramática, realmente. O cheque especial é uma agiotagem das maiores. A Caixa Econômica faz, o Banco do Brasil faz, o Banco da Amazônia faz. Todo mundo faz. Ninguém é mais agiota do que os bancos. É mais agiota do que o agiota que eu pego dinheiro emprestado por aí fora no interior. Tem cabimento. Então, eu acho também, então, que movimento social é esse? É claro que tem que ser nacionalizado, porque o golpe funcionou, porque nacionalizaram. Do Amazonas ao Rio Grande do Sul, tinha comando nacional e internacional. Agora, sair atirando para todo lado, podemos botar 10, 20, 30 mil pessoas na rua, que não vamos reverter essa situação. Então, eu penso que, a partir dessa avaliação, a gente precisa também dar uma direção para os nossos movimentos. Mas, sinceramente, eu acho que nós também, em 12 anos, não fazer reformas, isso deixa a gente numa situação, e é por isso que a militância, nós dirigentes, estamos um pouco assim, né? Para onde a gente vai? Porque nós também não conseguimos em 12 anos. Fizemos muita coisa boa, mas eu estou falando de reformas estruturantes. Qual é a reforma estruturante que nós fizemos no Brasil em 12 anos? Qual é? Então, isso para nós não é bom. está pesando contra nós. Obrigado, deputado. Manuel. Em primeiro lugar, boa noite a todos os companheiros e companheiras. Eu vejo que esse momento é um momento que a gente inicia um debate interno dentro do nosso partido para nós fazer uma avaliação e fazer crítica e autocrítica durante todo esse período. Evidentemente que nós tivemos acerto como tivemos erros. Temos apesar que nós não fizemos uma reforma estruturante, como diz o Zé Geraldo, não avançamos com relação à reforma fundiária, reforma urbana, mas nós iniciamos o início de um estado do bem-estar social aqui no Brasil. Nós temos um legado positivo do ponto de vista econômico e do ponto de vista social. Mas, por outro lado, o grande erro foi no erro político, que nós não fizemos um debate ideológico, nós não preparamos o nosso partido para fazer um embate ideológico num campo de construir uma cultura de esquerda aqui no Brasil. O nosso eleitorado era um eleitorado do ponto de vista do movimento social e a camada média popular, que foi o paraíso. E eu pergunto para os senhores, cadê essa camada média que foi o paraíso durante esse processo do golpe, do impeachment? Para onde é que estava? O pessoal que foram beneficiado pelos programas sociais, pela economia. Não vimos nas ruas. Nas ruas, o que estava presente eram mais os militantes dos movimentos sociais. Por quê? Porque eles foram beneficiados, mas a cultura deles é uma cultura conservadora. A ideologia é uma ideologia conservadora. Nesse sentido, o Partido dos Trabalhadores, um partido de esquerda, foi para o governo, mas não foi para o poder. E aí, nós perdemos, não fizemos uma lição de casa. Nós, quando eu falo cultura, eu estou falando da parte da comunicação. Nós não fizemos embate do ponto de vista das ideias. Nós não fizemos do ponto de vista de massificar a nossa mensagem para o povo brasileiro. E o povo foi a reboque de quem? Da Rede Globo. Da Rede Globo, da grande mídia, que tradicionalmente, historicamente, sempre foram golpistas. A história contemporânea brasileira mostra disso aí. O que foi que fizeram com Goulart? O que foi que fizeram com Getúlio? Então, todo esse ensinamento era para a gente ter no ponto de vista. Nós não fizemos a guerra de posição e a guerra de movimento, como Gramsci coloca. Nós não fizemos isso. Então, essa autocrítica que nós temos que fazer, porque nós assumimos governo a nível local e a nível municipal. No momento político, nós ficamos na defensiva. Conclui, nós ficamos, já para concluir, nós ficamos na lógica da governabilidade só na nível do Congresso Nacional. Esse que foi, eu vejo, um grande erro nosso. Era para a gente ter para ofensiva. No momento que o seu Sérgio Moro, um juiz de segunda instância, usou o abuso do poder contra a presidente Dilma era para mandar prender esse juiz. Se fosse nos Estados Unidos, se fosse na Inglaterra, se fosse na França, eu queria ver se ele não ia ser preso. E qual foi nós deixamos passar em branco. Outra questão que eu quero colocar. Conclui, os advogados do Lula pediram a prisão do Sérgio Moro. O Partido dos Trabalhadores tem que se posicionar politicamente a nível de mobilização. Nós temos que fazer comitê contra a prisão do Lula, contra qualquer esquema que venha a ver contra o Lula. Não podemos deixar que Sérgio Moro seja o novo herói da nação brasileira, como a mídia conservadora está querendo colocar. Então, o momento agora é o momento da gente ir para a ofensiva. Ir para a ofensiva em cima de um projeto da retomada do desenvolvimento nacional. Nós não temos que ter ilusão de classe. Hoje, a ordem internacional é das corporações. Essa que foi a lógica da globalização, as corporações destruir o Estado Nacional. Era isso que estava em jogo. E a gente não se armou. Nós não organizamos trincheira. Nós não aprendemos com a Revolução Chinesa, que o Mao Tse-tung organizava as trincheiras. Então, é isso que eu queria colocar, esses pontos para a gente fazer a avaliação. Ficamos na conciliação de classe e deu o que deu. Aí, só isso. Obrigado, Manel. Apolinário. Boa noite à mesa, boa noite a todos. Olha, pois é, né, uma situação complicada, a gente tem pouco tempo, né, para discutir, mas eu gostaria aqui de deixar a minha contribuição. Acho, primeiro, parabéns, acho que é importante o diretório, né, abrir para que a gente pudesse, né, discutir, né, o professor que veio na mesa, que deu uma contribuição importante. Mas eu gostaria de colocar uma questão importante para mim como petista. Em primeiro lugar, eu nunca tive vergonha, né, de ser petista. Então, isso é importante para mim, porque isso me dá a liberdade, me dá, né, de poder transitar, de poder estar. E eu tenho amigos, né, em todas as realidades partidárias, não é? Então, aonde eu estou, nos ambientes onde eu vou, eu não tenho medo de dizer que sou petista. Nem quando da questão do chamado mensalão, quando da toda a questão do Lava-jato, todo esse processo, impeachment, nunca tive medo. Mas eu vi isso com muita tristeza aqui, e muita gente cabeça baixa, com medo de dizer o que eu sou. Por que eu estou dizendo isso? Porque eu acho que talvez seja para nós, para o nosso ego, a gente ficar aqui discutindo quem foi o culpado e achar que isso vai resolver o problema. Não vai resolver o problema. Porém, tem uma questão importante que foi colocada aqui sobre a questão dos movimentos sociais, e o Zé Geraldo colocou. Mas tem uma questão importante, já disse para o Apolônio, com quem eu mais converso, eu não tenho muita relação com o presidente estadual do PT, conheço muito pouco. O PT sumiu, por exemplo, da universidade. Eu sou da universidade, tenho 36 anos de Universidade Federal do Pará. O PT sumiu de lá. Então, é lógico que o movimento social, da forma como ele se organiza, a ocupação dos estudantes na universidade, ela pode se dar da forma como está, e eu não concordo com algumas coisas, mas quem o orientou? Quem estava lá para orientá-los? Vocês se lembram? Estou falando de uma questão local, mas que eu não acredito que seja diferente do resto do país. As grandes plenárias da CUT ocorrem hoje. Então, pessoal, nós temos um problema de fundo. O PT se encastelou, se burocratizou e criou uma situação complicada para a militância. A militância só era chamada, não é, para a eleição ou do PT, ou a municipal, ou a quase nacional. Era essa a realidade. Não tínhamos tempo para discutir. Como eu dizia, Polônio, nós temos que perder tempo para debater. Vamos conversar. E nós estamos fazendo isso. Na universidade, estamos reorganizando o nosso comitê, estamos conversando. Eu converso na minha casa, convido as pessoas para discutir sobre o PT. Para concluir, eu vejo como um problema muito sério que nós tivemos na questão nesses 12 anos. Primeiro lugar, acho que quando você elege alguém, eu vejo muito bem como a questão do pai. Por exemplo, eu sou pai, então eu tenho que exercer o meu papel de pai como autoridade que eu tenho que ter, e eu devo ter o controle sobre a realidade, sobre os meus filhos. O governo do PT, vou concluir, não fez isso, pessoal. Nós estamos falando de reforma e várias reformas. Uma das questões principais, na minha opinião, e o Lula reconheceu isso, uma vez estava no Centur, no hangar, e o Lula veio aqui, e foi dito para ele, ele reconheceu. Não fizemos nada, reconheceu, mas não fez nada. E a Dilma voltou, também não fez nada sobre a questão da comunicação. Por que que a Rede Globo faz isso? Agora, a pergunta que nós podemos fazer para nós, por que que o Maduro consegue suportar todo o ataque imperialista sobre ele? Por que que ele resiste? Por que ele ainda não foi derrotado? Porque ele tem um controle do governo. Ele tem um controle de toda a realidade, não é só da mídia, do judiciário. Nós temos um judiciário do século XVIII, vitalício, do Império Romano. Nós temos um Senado de 8 anos, é o único país do mundo que tem isso. O que que nós fizemos como PT para mudar essa lógica? Então, nós temos que bater no peito, pessoal. Nem achar culpado, não estou querendo aqui dizer quem é culpado, mas nós cometemos erros. E para concluir mesmo, por exemplo, eu fiquei bobo de ver a Dilma sendo xingada no Maracanã e o ministro da Justiça não mandar prender aqueles caras. Aí fui falar com o Pedro, não, mas nós não somos assim, nós somos bobos, somos burros. Nós temos que deixar o governo, porque não sabemos governar. Conclui. Essa é a questão que está colocada para nós, pessoal. Ora, se não tem autoridade para exercer, olha, ninguém detectou que o Temer estava articulando. Que diabo de governo é esse que não tem um serviço de informação que sabia que o cara estava tomando um golpe? E que o ministro da Justiça deixou a Lava-jato ir para o Paraná? Ora, pessoal, não adianta ficar aqui discutindo, sabe, COSAMPA, não sei o que, acho que é importante, mas tem uma questão mais de fundo que nós precisamos discutir no PT, que as bancadas precisam discutir a nível nacional, que nós precisamos discutir aqui. O que que nós fizemos, o que nós estamos fazendo no governo? Se nós tínhamos, é só dar Bolsa Família, só levantar o astral das pessoas? Não, nós temos que governar. Concluia, plenário. E esse foi o grande problema que nós tivemos, né? Nós deixamos à vontade. Quando o Lula assumiu e a Dilma, qual foi a emissora que foi dar entrevista? Na Globo. Então, meu amigo, nós queríamos o quê? Obrigado, plenário. Toninha. Bom, pessoal, é uma questão que eu falei na posse do Apolônio, presidente, com todo o diretório. Eu achei até que eu fui um pouco bastante antipática na época, quando eu disse que o nosso governo estava dando as costas para os movimentos sociais. Sim, é verdade. Teve um ministro que, para ir em Altamira discutir com os movimentos sociais, que se dizia de esquerda, bateu o pé e disse que não ia. E nós mandamos o recado lá do movimento de agilidade das políticas sociais na Transamazônica, em todo o Oeste, que se ele não fosse, quem ia pagar o pato era a presidenta, porque nós íamos ocupar o gabinete dela lá em Brasília. E ela fez ele descer lá para conversar com a gente, de esquerda. Isso é importante a gente registrar aqui. Outra coisa, fizemos da tática uma estratégia principal. A tal da governabilidade ficou mais importante do que os laços fortes com as organizações populares. Para nós isso foi mortal, mortal. Uma vergonha que nós passamos, ver 100 mil pessoas na frente daquele congresso e não ter capacidade de desligar a luz daquela jossa. Não desligaram a energia, não quebraram os fios para encher de água os canos e não acabaram aquela palhaçada contra nós. Fomos muito da governabilidade, da institucionalidade, babacas nós fomos. Outra coisa, sim, estamos vivendo um momento de golpe e a gente não se mancou ainda. Como que a gente percebe isso? Quando tem militante nosso de esquerda indo para o jornal da direita falar mal do PT. Isso é muito triste. Isso revela imaturidade. Não estamos preparados para enfrentar essa merda desse golpe. Estamos totalmente desorganizados, mesa. Desculpa, nem saudei vocês. Gente, uma outra questão importante. O que fez a direita se unir contra nós? Porque as diferenças entre eles são canibais. São maiores do que as nossas diferenças dentro da esquerda. Porque o que move eles é capital. E o que fez eles se unir, hein? Eu pergunto para a mesa, será que foi a criação dos BRICS? Porque os BRICS afrontou o FMI, reinando desde 1944. Os BRICS tinham o Brasil como liderança. Será que foi a União Sul-Sul, a articulação Sul-Sul, que fez esse pessoal abrir o olho e dizer, peraí, já foi longe demais, e olha que nós não fizemos as reformas políticas, nós não fizemos as reformas de base, melhor dizendo, e já afrontou essa direita que deixou suas diferenças e se uniu no que o professor Márcio Postman chama de plutonomia. Por último, camaradas, companheiras e companheiros, o que fará a esquerda se unir? Certa vez eu vi um colega, o Vieira, companheiro de luta, que já faleceu há um ano, dizer que só lá dentro da cadeia, depois de beber seu próprio sangue, teve um companheiro da esquerda que conversou com ele, que era de mal com ele. Conclui. Dentro da cadeia. O que fará a esquerda se unir? Ao ponto de não ir para os meios de comunicação da direita falar mal do PT, do PCdoB, do PSOL e assim por diante. Obrigada. Obrigado, Toinha. Steph, depois a gente volta para a mesa. Obrigado. Bem, pessoal. Estamos naquela fase já que todo mundo quer que passe para a mesa, né? Então eu vou tentar ser breve. Eu acho que, para sermos sinceros com o tema do seminário, do debate aqui, nós temos que iniciar a partir de uma grande reflexão sobre grandes autocríticas que é necessário que seja feito. A primeira autocrítica que é necessário que o partido faça tem a ver com a sua política de aliança, né? Porque muito da situação em que nós estamos hoje tem a ver com decisões incorretas que durante muito tempo vem sendo avançada dentro do partido. A política de aliança, mesmo nos momentos mais graves do governo da Dilma, certo? Ela optou por ampliar uma aliança com o PMDB em detrimento a chamar o movimento social. Somente no final, quando já não tinha mais jeito, certo? Que não tinha mais nem ministro para colocar, né? É que os movimentos sociais foram chamados para ir para a rua para fazer a defesa, certo? Mas essa política de aliança não começou assim. Esse modo de governar não começou com a Dilma. Então, esse é uma autocrítica que tem que ser feita. Segundo, uma autocrítica que tem que ser feita tem a ver com a política que a Dilma desenvolveu, certo? E, infelizmente, depois a direção do PT homologou essa decisão, que foi o pacote antipovo que a Dilma aplicou em dezembro de 2014. Dezembro de 2014. Um pacote contra o povo. E foi isso que fez a gente perder boa parte do apoio popular que nós tínhamos. Porque logo após uma eleição polarizada, disputada, teve um grande tarifaço Aumento de combustível, aumento do gás de cozinha, energia elétrica. Os programas sociais foram bloqueados por falta de verba, e muita gente aqui sabe o que é isso. Então, a gente precisa fazer uma autocrítica desse processo aí. Terceira situação é não ter feito a disputa política ideológica, achar que bastava governar. Não basta, tem que fazer a disputa política ideológica. E muitas das vezes foi pautado isso, mas não foi levado em consideração. Não foi levado em consideração, tanto que o PT ficou muito tempo ainda em dúvida se era contra o Cunha ou não, tá certo? Então, a gente precisa avaliar isso, porque não fizemos a disputa política, não disputamos com a classe média, tá? A política ideológica em relação ao que nós estamos fazendo no Brasil, tá certo? E essa mesma classe média que foi beneficiada pelo nosso governo se voltou contra nós, certo? Então, são erros por falta de disputa política, que não só foi erros da Dilma, que também não soube fazer disputa política, foi um erro do Partido dos Trabalhadores, porque o partido passou a ser um mero homologador das decisões de governo, tá? Então, eu acho que a gente precisa fazer um processo de autocrítica, se realmente nós vamos volver para a esquerda, tá? Obrigado. Obrigado, meu caríssimo companheiro. Voltar à mesa. Agora, então nós vamos fazer do inverso. Começa com o nosso professor, doutor Roberto, a fazer as considerações finais, né? Então, tem 5 minutos para fazer as considerações finais. 5 minutos requer uma objetividade maior que o objetivo desta nossa reunião, que é encontrar a maneira de unir o partido, olhando para longe, sem preconceito, e olhando para trás e fazendo autocrítica. Do ponto de vista do que o Beto e o Marquinho falaram, o Banco Mundial reconheceu que retirou da miséria, abaixo da linha de pobreza, milhões de brasileiros, que foi marcado pela diferença chamada governo do PT. Erros foram cometidos. Olha, crime de responsabilidade, eu me lembro benzinho do caso da Mônica Lewinsky. Ele mentiu, não tive relações, coisa e tal, mas como a economia ia boa, diferente do que aconteceu com Nixon, que a economia ia ruim, acabaram não caçando o Clinton e caçaram, impeachmentaram o Nixon. Quando a política da Dilma foi correta, mas eu tenho dúvidas, não há tempo para a gente discutir, dúvidas se o tarifaço, porque o principal sintoma da nossa economia é a estagflação. Porque a única, não dá para explicar isso aqui, vou perder muito tempo, mas a única maneira é ir, vai aumentando os juros, para que não venha uma recessão maior, porque ele continua gastando, o Estado gigante continua gastando e impedindo que a recessão chegue. Chega um momento em que vem essa emenda constitucional aí, 241, que não é nada mais que para fazer os banqueiros continuarem mamando. Aquilo que você falou da progressividade, eu estava conversando com Paulo Rocha. Quer dizer, nós temos aí a situação de que o cara mais rico paga proporcionalmente o imposto de renda, a alíquota do imposto de renda, tanto quanto, quer dizer, o pobre paga mais, proporcionalmente mais. Acabaram com o imposto do cheque. Olha, eu vou dizer uma coisa, Só para encerrar, mensalão e petrolão tem a ver com políticas distributivas, é barata, distributiva é barata. É muita gente para atender poucos, como é o caso do Bolsa Família. Mas políticas redistributivas, como essa que marcaria a história, marcou a esquerda na Europa, sobretudo nos países escandinavos, de aumentar a alíquota, chegar a 95% e impor o exílio de luxo. O exílio de luxo, o Ingmar Bergman ter que sair da Suécia porque pagava 95%. Mas não tinha outra coisa. Lá tu tem escola que é escola mesmo. Lá está o filho do milionário, o filho do rico, do pobre, tudo. Aqui não. O que é que aconteceu? A primeira coisa que eu estudei em colégio público, acho que os da minha geração estudaram em colégio público. O que foi que a milicada fez? Foi abrir espaço para a privatização. Hoje o filho do rico está na escola privada, recebendo, e o filho do pobre está lá vivendo esse problema das drogas, da bandidagem, etc. Isso tem, essa que é a política de igualdade. Não sei, quer dizer, os Estados Unidos faz uma guerra da secessão para acabar com a grande propriedade no Sul. Na ocupação do Japão, fizeram a reforma agrária para criar mercado. Vou só terminar. O que é melhor, uma fazenda de 50 mil hectares ou 50 fazendas, cada uma de 1.000 hectares? Para quem vende geladeira, carro, máquinas, construção civil e etc., é melhor a reforma agrária. A reforma agrária sempre foi uma bandeira burguesa. Outra coisa, não pegar corda da direita populista. A direita populista está aí pregando a volta do governo militar. Não pegar corda disso. Agora, com a outra direita conservadora, há que dialogar para saber o que eles querem. Eu termino dizendo, viu, Ana Júlia, que eu saio no meu bairro bebendo em três ou quatro bares diferentes. Na verdade, não é bebendo, eu divido a cerveja para fazer que bebe. E ouço a repetição de slogans de direita na boca de quem mais precisa das políticas de esquerda. Então, quer dizer, eu vou chegar lá e dizer, olha, eu sou do PT e não sei o quê. Nada. Ouça, argumente, tenha paciência, porque nós temos que olhar o futuro do país e, dentro desse futuro, colocar como estratégia o PT. Outra coisa que eu quero dizer, corrupção é estratégia, mas o vício do cachimbo entorta a boca e chega um dia que se paga. Veja aí o que houve. 70%, o PT perdeu 70% das suas prefeituras. E provavelmente o PMDB e outros partidos são mais corruptos que o PT. Mas por que o PT perde? Porque o PT é uma marca de esquerda, em que, no momento em que esse escândalo progride, a autodecepção é grande. Uma coisa é o militante, outra coisa é o eleitor. Matematicamente, quem votava no PT deixou de votar nesta eleição. Há que ter paciência e ir conversar com esse eleitor e não estigmatizá-lo. Obrigado. Obrigado, doutor Roberto. Esther, 5 minutos de consideração. Bom, eu acho que esse seminário é bastante interessante no sentido de ser uma proposição também para o futuro. Nós temos que fazer mais e mais seminários, mais e mais ambientes de reflexão. É claro que os ambientes partidários, de discussão sobre a estratégia partidária, etc., são importantes. Mas sem essas reflexões, reflexões teóricas, reflexões que a gente possa sair um pouco do nosso chão e avançar para um pensamento do que é o futuro do país, da nossa responsabilidade, não só com o futuro do país, da nossa responsabilidade com o futuro da América Latina, com o futuro do mundo. É isso que nós nos propomos enquanto esquerda. Esquerda tem esse vício, né, de querer solucionar o mundo. É isso que nos faz avançar. Eles são absolutamente necessários. Eu queria lembrar a Hannah Arendt, quando ela fala que... das confusões que a gente faz quando a gente não cultiva um pensamento mais complexo nos ambientes de disputa política. Esse pensamento binário da direita, ele é muito fácil de ser apropriado. O nosso pensamento, ele exige maior reflexão, ele exige de nós um esforço maior para o debate, para a discussão mais ampla, que vai aproximando a nossa prática dos nossos ideais. Então, nós precisamos recuperar espaços como esse para fazer essa discussão. A forma como a direita avança, como ela tem todo o poder na mão, ela avança de forma subliminar, em pequenas coisas que imediatamente a gente não consegue perceber, né? Não por outra razão, a palavra que o dicionário Oxford elegeu esse ano, como a palavra, ele sempre identifica uma palavra que seja mais ou menos a síntese do que aconteceu no ano. E a palavra que foi escolhida foi pós-verdade. O que é pós-verdade? É isso que nós vivenciamos aqui em relação ao PT, em relação ao que foi o governo petista. É um conjunto de imagens criadas, que a Hannah também já falava disso, no nazismo foi assim. Na realidade, a pós-verdade só recupera isso que foi feito durante o nazismo. E a pós-verdade hoje, que é uma mentira, que é repetida de forma sistemática, né? Não só pela mídia, mas hoje você tem um amplificador dessa mentira, que é a questão das redes sociais. As redes sociais são instrumentos para nós que nós ainda não sabemos usar, para que ela possa também refletir um debate mais complexo, né? Mas elas hoje refletem e são uma esteira de processamento dessas mentiras, não só aqui no Brasil, é como o Trump se elegeu também, baseado em mentiras, é como a Inglaterra saiu da União Europeia, baseada em mentiras. A grande mentira que era propagada, que fez com que o povo inglês aprovasse essa saída da União Europeia, uma das principais era dizendo que a Inglaterra pagava para a União Europeia 350 milhões de dólares semanalmente e que, se saísse da União Europeia, esse dinheiro iria para a saúde. Mentira, não havia isso. Mas isso levou a que milhares de pessoas votassem para a saída. Assim fizeram com o PT, nós temos que entender isso, nem tudo é culpa nossa. Nós não podemos nos colocar no centro do mundo, não somos centrais. Ou nós entendemos a nossa insignificância diante do que está acontecendo, ou nós não vamos a lugar nenhum. Então, espero que esses debates, essas reflexões se repitam, as instâncias partidárias também voltem a funcionar, né? E que a gente tenha também o cuidado de, quando falar para a sociedade, lembrar não só os nossos erros, como foi colocado aqui, mas lembrar os nossos acertos. O nosso legado é muito grande. Obrigado, Esther. Professor. Olha, eu queria, de um lado... Eu só queria que o pessoal lá do fundo, por favor, desse uma concentrada para a gente fazer mesmo nível do debate, do começo até o final, então eu peço a compreensão dos companheiros que estão mais lá no fundo, para a gente concluir esse importante debate. Olha, eu queria primeiro dizer da importância dessas reuniões, né? Eu volto a dizer, eu rodo muito nessa fase, e por todo lado o pessoal está repensando as coisas, né? Tem muita coisa do tom, do tipo, puxa, a gente deveria ter feito isso, deveria ter... Esse negócio de deveria, meu, isso aqui já era, porque nós temos que, né, avançar para frente. Temos que, sim, resgatar, porque está sendo escondido, os imensos avanços que houve, né? Só uma coisa prática, né? Nós, em 2 décadas, né, mais recentes, o brasileiro que vivia 65 anos, agora vive 76. Nós temos 11 anos a mais para dizer como está ruim, né? Entende? 11 anos a mais de vida é muita coisa, gente. Certo? Essa mortalidade infantil que caiu de 32 para 16, sabe o que é isso? As crianças pararam de morrer dessa coisa, ainda tem tanto avanço. Nós passamos de 13% de jovens de 18 a 20 anos com curso médio completo para 41%, triplicou. Nós passamos de 2 milhões e meio de universitários para 7 milhões e meio. E mais, preto nas universidades, gente de escola pública nas universidades. Eu estou dizendo isso não para dizer, olha, quanta coisa boa fizemos, mas é que nós estamos sendo destruídos e atacados pelas coisas que fizemos. Entendeu? Esse é o que eu eixo. O segundo ponto é que eu acho que a gente tem que entender o que é essa coisa de o Lula no poder, a Dilma no poder. Você é presidente, você está no executivo, você pode nomear ministros, inclusive com limitações. Vejo a tentativa da Dilma nomear o Lula, né? Mas, gente, o legislativo, o que é? O legislativo é fruto da lei de 1997, que autorizou o financiamento corporativo das campanhas. Nós não temos partidos ali, nós temos a bancada do ruralista, a bancada da grande mídia, a bancada, enfim, dos grandes grupos, das montadoras. Cadê a bancada da população, gente? Cadê a representação popular? Então, você tem um presidente, mas ele não tem um legislativo. E ele tem um judiciário. Gente, a gente sabe que judiciário a gente tem nesse país, né? A herança e o corporativismo disso. Qual é o outro poder? A mídia, certo? 97% dos domicílios tem televisão. Está martelando, martelando, martelando. E as 4 grandes famílias que controlam a mídia, inclusive um negócio rigorosamente ilegal, que é grandes políticos, donos da mídia, certo? Todos articulados nos grandes grupos. Você está com o executivo e ali você não tem o legislativo, você não tem o judiciário, você não tem a mídia. E as corporações constituem outro poder paralelo gigantesco pelas federações das indústrias, pressões diretas, etc. Você controla essas corporações, você não controla. Com todo o poder internacional que vem em cima. Então, quando a gente fala tanto que devia ter feito isso, isso, aquilo, menos. Eu lembro de reuniões com Lula, em que a gente dizia, mas caramba, tem que fazer isso, e criar nossa mídia, e fazer isso, fazer aquilo, né? E o Lula dizia, não adianta a gente tentar fazer uma coisa que a gente não tem a força política para sustentar. Então, na realidade, no nosso raciocínio, temos que colocar a relação real de forças. Esse não é um país de esquerda, né? Nós, era tão bom ter o Lula fazendo coisa boa lá em cima, e a Dilma e tal, e as coisas, né? Que a gente esqueceu de fazer o que a gente fazia antes, né? Mobilizar, organizar, enfim... né? Certo? A gente ficava de espectador vendo as coisas boas que se fazem lá em cima, né? Certo? A guerra tem que voltar, gente, né? A gente tem que construir direitos sociais que estão sendo atacados e no planeta todo e não só aqui. Certo? Deixa eu lembrar que aqui nós tivemos uma transformação em 96, que criou a lei, e o presidente tem que respeitar a lei. Em 96 se criou o sistema da taxa Selic elevada, que pega grande parte, né, ordem de grandeza, 25% dos recursos dos nossos impostos, passa a transferi-los para os bancos. Foi criada essa lei. Lembrem que o Lula, para ser eleito, ele leu a carta aos brasileiros em junho de 2002, dizendo que ia respeitar os contratos, ou seja, ia manter essa mama gigantesca do sistema financeiro. Certo? Essa é a relação de força real. Em 97, criaram o financiamento corporativo das campanhas. Né? Em 99, ninguém se lembra da PEC 53/1999, que liquidou o artigo 192 da Constituição. Na Constituição era que a taxa de juros não podia ultrapassar 12% acima da inflação, que hoje daria ordem de grandeza 19%, que é elevadíssimo. Na Europa e no resto do mundo está 2,5%, 3%, 4%. Certo? Você sabe quem fez a lei, a PEC 1999, que gerou esse buraco financeiro no país? Deputado José Serra. Esse está entregando pré-sal, que está, enfim... Olha, o cara é profissional, viu, gente? É bom, né? Eu acho, gente, que a gente tem que ir muito além do fora Temer. Nós não estamos enfrentando o Temer, estamos enfrentando um sistema, gente. O papel nosso é esclarecer a população sobre o sistema, sobre como funciona. Eu acho que é muito mais sólido a gente defender os nossos direitos, nenhum direito a menos, etc., do que gritar fora Temer e coisa do gênero. É outra dinâmica. Gente, a minha contribuição, eu sou professor. Eu fiz o meu blog, hoje tem dezenas de milhares de pessoas que acessam. Eu explicito como é que funciona um negócio financeiro, mando para o Leonardo Boff. Leonardo Boff manda isso para 350 mil na rede. Sabe o que é? Nós temos instrumentos que a gente pode estar utilizando de comunicação, de trabalho, enfim, de formação. Todo esse negócio de corrupção, eu trabalhei muito nisso, eu trabalhei em muitos países, hoje sou aposentado pelas Nações Unidas, eu acompanho muito esse negócio do sistema, trabalhei 7 anos na África, trabalhei em país rico e pobre, enfim... Eu, quando vi a forma como se discute a corrupção aqui, a corrupção não é correr atrás do corrupto e dizer, olha, peguei. É entender qual é o sistema de desinformação, de ausência de transparência, que permite que essa corrupção seja tão generalizada, gente. E não dizer, olha, pegamos, né? E pegamos em particular... Então, um livrinho pequenininho, gente, tá? Chama Os Estranhos Caminhos do Nosso Dinheiro. Está na Fundação Perseu Abramo. Vocês entram no meu blog, está na íntegra, vocês podem imprimir, podem repassar, é gratuito, são ferramentas que a gente está criando para as pessoas entenderem como funciona. Tem outro livrinho que chama O Pão Nosso de Cada Dia. Todos nós temos que entender economia, gente. Economia não é uma área, é uma dimensão de tudo. É o custo da segurança, da saúde, de tudo que vocês quiserem. Em particular, se vendeu à população aqui que fazer política social, saúde, educação, cultura, etc., é gasto. Mas que gasto? É investimento nas pessoas. Vocês pegam um país como a Finlândia ou com a China, são países que investiram a fundo no social para dinamizar a economia. Investimento nas pessoas é o que mais rende. Esse livrinho tem um nome simpático, chama O Pão Nosso de Cada Dia. Eu sou professor de uma universidade católica. Eu faço um livro sobre economia, como é que eu chamo? O Pão Nosso de Cada Dia. Né? Dei para o cardeal, estou bem com os meus chefes. Gente, esse aqui eu acho uma baita ferramenta. Chama O Brasil que Queremos. Tá? O Emer Sader pegou a Marilena Chau ir para a cultura, o Luiz Pinguelli Rosa para a energia, o Leonardo Boff para os valores, o Dalmo Dallari para a crise jurídica, por aí vai. Tá? Pegou problemas-chave e pessoas-chave para tratar esses problemas. 14 capítulos para entender o Brasil, essa crise, entender as alternativas. Tá? É o Brasil que queremos. Esse livro, como todas as coisas que a gente está produzindo hoje, está na íntegra, online, vocês podem acessar, imprimir, repassar, enfim. Né? E deixa eu dizer que no meu blog vocês vão pegar, eu rapidamente passei por cima desses problemas econômicos, vocês podem pegar vídeos de 20 minutos, mais longos, mais curtos, de explicitação desses problemas, porque isso permite usar numa reunião e coisas do gênero. Né? Eu estou convencido, na minha, pelo menos, gente, não é o primeiro golpe que eu sofro. Tá? Eu sofri em 64, eu batalhei 4 anos montando todo um sistema de planejamento na Guiné-Bissau, recém-independente, na África, certo? Aí, numa noite, fuzilaram meu ministro, golpe de Estado, um grupo descontente, derruba tudo, você tem que recomeçar tudo. Gente, não sejamos teimosos. Né? É uma boa briga, eu acho que a gente, se organizando, com tanta gente discutindo, se mobilizando. Aliás, sabe o que é? Tanta gente, numa sexta-feira, à noite, escutando política, francamente, esse país tem futuro, viu, gente? Um abraço. Obrigado, professor. Antes de eu desfazer a mesa aqui, eu só queria passar 2 recados. Primeiro dele, das nossas companheiras. Amanhã, às 15 horas, no hall da reitoria da UFPA, reunião para discutir a organização do dia 25 de novembro. Então, as companheiras, amanhã, 15 horas, no hall da reitoria do UFPA. E só para reforçar, amanhã, 8h30, 9 horas da manhã, a reunião do diretório estadual no Hotel Goldemar. Então, 9 horas, companheiros e companheiras do diretório estadual, amanhã é o nosso encontro. Para finalizar, agradecer muito a contribuição nesse debate do professor Dr. Roberto Correia, que esteve com a gente. Obrigado, professor, pela contribuição desse debate. Agradecer a professora doutora Esther, também, pelo apoio, pela contribuição nesse debate. E agradecer, Ladislau, por ter vindo aqui no nosso estado, mais uma vez, contribuir nesse debate, no fortalecimento do nosso partido. E a cada um e a cada uma que veio participar desse momento, desse encontro. Muito obrigado e viva o nosso Partido dos Trabalhadores!